quilômetros de São Paulo, uma cidade que guarda em suas terras muita história. Bem-vindos a Porto Feliz! A gente está começando o nosso dia aqui em Porto Feliz. E eu acho que tomando aquele cafezinho reforçado. O Robson está aqui recebendo a gente na padaria Rainha do Porto. Uma padaria que é tradicional aqui há mais de 30 anos na cidade, né, Robson? Isso mesmo. Encomendas, tudo que o pessoal pede a gente atende com qualidade e perfeição. O pessoal volta a pegar novamente, fica contente com o nosso atendimento, graças a Deus. É uma cidade em crescimento, né? As empresas estão se mudando para cá e a gente atende as empresas entregando café da manhã. O atendimento, olha, é excepcional. Tem a qualidade dos produtos, com certeza. As funcionárias estão de parabéns, trabalham muito bem, atende sempre com um sorriso no rosto. O pessoal volta sempre pela qualidade e por elas também, né? Quem quiser conhecer a padaria, nós ficamos na rua Conselheiro Manuel Dias de Toledo. Só dá uma passadinha, tomar um café com a gente. Um café com alegria na padaria. A empresa Alcalá e Alcalá Empreendimentos nasceu na década de 90. Contribuiu com 30% da urbanização da cidade, com 8 loteamentos urbanos. Porto Feliz hoje tem atraído muitos investidores. Alguns dias atrás inaugurou a ponte no Rio Tietê. Isso tudo tem atraído realmente bastante investimentos. A Santa Casa de Porto Feliz inaugurou nesse ano em janeiro a UTI, infraestrutura em saúde, infraestrutura em educação. Estradas rurais estão sendo pavimentadas. Também sua proximidade à rodovia Marechal Rondon, à rodovia Castelo Branco, tem auxiliado muito nesses investimentos. O empresário se estabelece aqui e ele tem como escoar toda a sua produção, toda a sua fábrica não fica ilhada, mas ela está na beira de grandes rodovias do estado de São Paulo e, consequentemente, aí do país. Hoje temos uma equipe de corretores altamente treinados, passamos por uma educação continuada, com treinamento para melhor atender com qualidade, confiança e com conhecimento da área aos nossos clientes. E também nós temos uma satisfação muito grande de fazer parte dessa história de Porto Feliz. Apesar de ser uma cidade calma, muitas empresas vêm para Porto Feliz, ajudando no crescimento. Os moradores contribuem ao estabelecer diversos comércios que acabam por gerar empregos para toda a cidade. Aqui no Divó, a nossa especialidade é a parmegiana, elaborada com um molho que fica mais ou menos entre 12 a 14 horas para ser elaborado. Ele conta com 8 ingredientes, que a gente não conta. A gente tem algumas variedades, frango, alcatra, berinjela, abobrinha. A melhor parmegiana da cidade, com certeza, é a nossa. Cearense. Por que cearense, né? Ele é patrimônio da cidade de Porto Feliz. Esse prato ele foi inventado na década de 60 por um grupo de pescadores. Com uma necessidade de se alimentar, eles juntaram todos os ingredientes que eles tinham e acabou se formando esse prato. Hoje, nós aqui do Divó Comidaria, a gente aperfeiçoou ele. Então ele é mais fino, ele usa embutidos de uma ótima qualidade. E a gente tem um toque, que é o nosso molho artesanal especial, que a gente uniu com o prato. Então torna ele único. E convido você a vir aqui provar os nossos pratos deliciosos, que são todos elaborados com produtos naturais. Nós temos uma variedade imensa de pratos para melhor atender você e sua família. Venha para Porto Feliz, venha para o Divó. Loja do Vado Calçado, né? Nós começamos aqui em Porto Feliz, no antigo mercado municipal. Colocamos a loja lá do Vado Calçados fora do mercado. Hoje nós temos a Vado Calçados Multimarcas, que temos várias marcas com franquias da Arezzo, Luz da Lua, Ana Capri. E temos também o Vado Esporte. Nós temos 3 lojas na cidade para melhor servir a nossa clientela. Nós temos uma clientela na cidade, quase metade da população que honra nós com as nossas mercadorias. Nós temos uma vitrine de calçados aqui que é diferenciada. A nossa freguesia tem nos abençoado e tem nos apoiado a cada dia. A cidade está crescendo, nós temos feito o melhor que temos para a clientela nossa. As mercadorias nós temos aumentado, a administração que a cidade tem, e estamos muito satisfeitos com o desenvolvimento da nossa cidade e no que está acontecendo.
realmente Porto Feliz é uma cidade de muitas histórias e com Bonfá não foi diferente, né, Bonfá? Exato. A gente começou há 33 anos atrás com um pequeno comércio e agora há 10 anos estamos nessa nova casa, com self-service, assados, enfim, estamos fazendo algum buffet também fora daqui para casamento, eventos. E qual é o diferencial de vocês? Eu acho que os assados, né? A gente serve bastante assado, maionese, a cearense, que é um prato tradicional aqui da cidade. E o público da cidade, e alguns de fora da cidade também vêm. A gente serve empresas também, tem umas empresas que a gente serve almoço, motoboy entregando nas casas, atendimento, telefone, de quinta a domingo. E vem aqui sempre de quinta a domingo, a partir das 11, estamos de porta aberta, pessoal. Aqui nós começamos com produção de leite há 58 anos com o meu pai e comecei a introduzir o melhoramento genético no gado porque a gente queria ter um leite com a qualidade adequada para a gente conseguir fazer produtos. Então começamos escolhendo touros que transmitissem para suas filhas leite de boa qualidade, com sólidos, gorduras, para fazer o produto Milkman do jeito que a gente sempre quis. Os nossos touros, genética nossa, e nós disponibilizamos essa genética para o Brasil todo. Inclusive tem um touro que até nós exportamos para a Colômbia. Eu tenho uma filha recordista na raça em produção de leite. A filha dele produziu mais de 15 mil quilos de leite numa lactação. E juntamente com essa qualidade de produção de leite, nós também procuramos a qualidade, como já dissemos, né? E é interessante porque nós temos praticamente uma cadeia fechada. Nós produzimos todos os alimentos do nosso rebanho, o feno de aveia, a silagem de milho, o grão úmido que a gente faz, que é uma técnica de produzir milho em grão com um teor de umidade, para ter mais digestibilidade e maior palatabilidade também para os animais consumirem, né? Tudo é produzido aqui na fazenda. As nossas bezerrinhas, os pais são escolhidos, as mães são escolhidas, nós fazemos FIV aqui também, que é fertilização in vitro, para buscar uma acurácia daquilo, das qualidades que a gente busca em cada animal, para produzir esses animais com essa qualidade. Eu gostaria também de comentar sobre a nossa ordenha, que ela é toda informatizada. Os equipamentos, eles já analisam o leite na saída para a gente saber se tem algum problema com célula somática alta, algum problema que esse leite tem que ser descartado e não serve para produzir os nossos produtos. Quero deixar aqui o convite a vocês e a quem mais desejar conhecer a Milkman, que é a Fazenda Santo Antônio. Estamos à disposição. É só agendar com a gente aí. É um prazer mostrar o nosso trabalho e o resultado dos nossos produtos também. Benedetti é uma família que faz história aqui na cidade de Porto Feliz, né, Reinaldo? Uma história muito de trabalho, muita luta dos meus pais, principalmente meu pai Geraldo Benedetti, minha mãe Margarida. E há 40 anos atrás, meu pai teve uma oportunidade de vir trabalhar na cidade e aqui onde nós estamos, onde é o supermercado, era um beneficiamento de arroz, fubá. Todo o sitiante produzia o milho, o arroz, trazia aqui no moinho, e meu pai, nesse envolvimento de todos esses anos, foram crescendo. Pela qualidade do trabalho deles também, foi muita luta, muito trabalho, foi inserindo todo esse conhecimento, meu nome é Benedetti, família, eu servi aqui pela qualidade dos nossos produtos, selecionado, e todo o trabalho, né, para chegar num ponto desse é muita luta, graças a Deus. O nosso forte é o hortifruti aqui, que é uma qualidade diferenciada. Começa pelas nossas parcerias da feira, principalmente do açougue, com uma grande rede de frigorífico hoje que nós trabalhamos junto, que é o diferencial do Benedetti, a família Benedetti, graças a Deus. Para quem gosta de turismo religioso, não pode deixar de conhecer a Igreja Matriz Nossa Senhora Mãe dos Homens. Tendo sido construída em 1744 com mão de obra escrava, possui estilo romano, contando com altares em estilo barroco paulista e azulejos em estilo português, retratando um pouco da história da cidade. A cidade tem muito mais a oferecer, então não deixe de conhecer ainda mais de Porto Feliz. Vamos ficando por aqui e nos vemos no próximo destino.